A habilidade mais importante para a sobrevivência na natureza? A capacidade de improvisar com o que tem à disposição. Enquanto eu caminho por aqui, eu tô procurando várias coisas. Procurando conchas, pedras. Tudo isso pode se transformar em ferramentas. Tudo isso pode se transformar em utensílios. É preciso vasculhar o tempo todo. Eu pareço um cachorro de ferro velho. Obviamente, estamos perto do oceano. Tem vida marinha aqui. Moluscos mortos, como mariscos e mexilhões, podem estar infectados com bactérias. Mas que cheiro horrível. Mas um bom perito em sobrevivência pode encontrar serventia para qualquer coisa. Eu poderia usar isso mais tarde como isca, levar comigo, fazer armadilhas. Qualquer predador que esteja por perto será atraído por isso. Eu quero me preservar, sabe? Eu não vou passar por aqui sem procurar recursos utilizáveis. Mas meu principal objetivo aqui é fazer uma fogueira de sinalização. Uma fogueira de sinalização pode ser a única chance de resgate para os sobreviventes de um naufrágio. Mas com o mar aberto cercando a ilha, a fogueira precisa atrair a atenção no ar e no mar. Bom, esse é o lugar perfeito para minha fogueira. Tem um trajeto de navegação bem ali, vários recursos bem aqui, e esse é o ponto mais alto para fazer a fogueira. Este é o lugar, eu tenho que buscar lenha seca. Uma brasa acesa terá que ser trazida do acampamento. Mas iniciar essa fogueira de sinalização vai exigir algo ainda mais inflamável que troncos secos. É exatamente isso que eu estou procurando. Essa é uma bétula. Esse negócio pega fogo como se fosse gasolina. Tem muito óleo nessa árvore. Eu vou precisar de um belo pedaço fresquinho. É mais fácil cortar o pedaço direto da árvore, enquanto ele ainda está vivo e fresquinho, em vez de esperar que ele caia naturalmente. O Cody não vai gostar disso, mas será um pedaço maior. Esse é o melhor pavio que alguém poderia encontrar em florestas boreais como essa. O resgate numa situação de sobrevivência nunca é garantido. Pergunte a qualquer morto. Isso é um fato. Sempre, sempre, sempre ofereça a chance de busca e resgate. Quanto à sinalização para resgate, você deve criar contraste e movimento. Não haveria muito contraste se eu produzisse fumaça branca neste céu. Mas pode haver contraste com aquela vegetação de fundo. A fogueira de sinalização tá acesa. Eu tô esperançoso, mas tem outra coisa. Eu só comecei a trazer lenha até aqui. Resta apenas uma hora de luz. Quando o sol se puser, Corey terá que voltar para o acampamento e abandonar a fogueira até amanhecer. Pelo menos a vista é bonita, né? É, muito bonita, mas tem muita água. Sem ter ninguém à vista. As duas coisas mais importantes que as pessoas precisam entender numa situação como essa é que é preciso manter a temperatura corporal e a hidratação. Sem isso, você morre. Tem uma lagoa aqui. Tem junco crescendo para todo lado. É um bom sinal de que essa água é doce. A neve é formada de 90% de ar e 10% de água. O gelo é formado de 90% de água e 10% de ar. Por isso, eu quero gelo. Tô escorregando. Isso não é seguro, não. Eu tô achando coisa boa aqui. Tô vendo bolhas bem aqui. Eu quero garantir que não tem sal na água. Não tem gosto de sal. É mais gostosa que água de garrafa. Os abrigos na selva devem estar acima do chão, longe de insetos venenosos e ter uma fogueira por perto para espantar grandes predadores. Olha só isso aqui, vamos dar uma olhada. Mas numa situação de emergência, encontrar um lugar coberto é o suficiente. Opa! Deixa eu entrar pra ver. Tá sequinho. É, quer ficar aqui? Não sei não, Cody. Não estou totalmente satisfeito com o local, mas teremos um abrigo de possíveis chuvas. Tirar vantagem de oportunidades como esta numa situação de sobrevivência é importantíssimo. Aqui temos um abrigo coberto com forro seco que foi criado com os comprimentos da Mãe Natureza. Não temos que gastar calorias. Podemos planejar o dia de amanhã, hidratar, arranjar alimento, determinar uma direção. Foi uma sorte tanto encontrar esse lugar.
Arranjamos um lugar onde podemos passar a noite. Amanhã teremos que ingerir algumas calorias e prosseguir. E aí, cara? A última prioridade antes de voltar para a selva. Fogo. É preciso ter habilidade com o fogo para ferver a água. O fogo é o segredo da sobrevivência. O sol tá banhando essa parte aqui. Vamos ver se eu acho alguma coisa para acender o fogo. Eu tenho pavio no meu Tem bolso. Tem pavio aí? Embora Dave não tenha adoecido depois de tomar água não filtrada, Corey continua se recusando a arriscar. Vamos ver o que temos aqui. Sem fósforos nem isqueiro, Dave e Corey recorrem à mochila por uma alternativa para acender o fogo. Talvez a gente consiga criar fogo com essa lente. Com certeza. Tenta tirá-la daqui. Tá. Vamos ter que quebrar e tirar, porque tá parafusada. A lente dessa câmera é o único jeito de criar esse fogo. Olha só, garoto. Que maravilha. Legal. Ela é até convexa de um lado, olha só. O estopim tá bem aqui. Pois é, deixa eu ver o que você tem aí. A lente convexa concentra os fótons, partículas carregadas de calor proveniente do sol, num único ponto. Tem que insistir, cara. Deixa esquentar bem. Tem que usar um truque. É preciso concentrar a luz num feixe bem pequeno para que dê certo. Entendeu? Lá vai. Prontinho. Bom trabalho, Kettenbury. Temos fogo agora. Bom, agora temos que achar algum recipiente para ferver a água. O bambu é um excelente recurso, ele é oco. Temos que achar algum que tenha uns 7, 10 centímetros de diâmetro. O bambu é a planta que cresce mais rápido no mundo. E seus caules ocos, chamados colmos, são separados por juntas de ar. Ferver a água a 100 graus por um minuto é o jeito mais rápido de eliminar os patógenos. Opa! Na ausência de uma grande fogueira, aquecer a água por um longo período vai purificá-la. Digamos que o fogo chegue a 60 graus. Mantendo essa temperatura por 45 minutos, vamos pasteurizar a água. Será seguro bebê-la? Consegui arranjar alimento para nós e isso é o miolo de uma bananeira. Mastiga e cospe o que não gostar, não é um filé. Eu vou cuspir tudo, porque esse gosto é horrível. Pelo menos eu posso tirar a água da folha. É isso aí. Pense num lugar especial e finja. Pense num lugar especial de sobrevivência. Ai. Ai, cara, eu te dou nota 10 pelo esforço de achar comida. Infelizmente, eu não sou uma vaca. Vamos nessa, vai.